casa de alto padrão na Serra da Cantareira. Imagine você a experiência nessa varanda que está ao lado de sala de jantar integrada com sala de lareira, sala de estar, com esta vista que nós temos aqui tanto para a Serra da Cantareira, para a nossa mata e também para o próprio paisagismo deste imóvel, onde nós temos aqui o deck da piscina, rodeado de palmeiras, o espaço gourmet. Este imóvel muito ensolarado, são 2 terrenos. Temos um bosque ao lado deste imóvel, a casa ao nível da rua, uma linda capela. Eu convido vocês agora a verem todos os detalhes deste imóvel.
Porque morar se mora em qualquer lugar do mundo, mas vida é na Cantareira. Bora decolar comigo!